Boa tarde a todos. Então, hoje nós estamos aqui para mais um seminário do Departamento de Ciências Atmosféricas. E hoje nós temos o prazer de ter aqui uma convidada muito especial, ex-aluna do departamento, a doutora Lígia Ribeiro Bernadet. A doutora Lígia trabalha na NOAA e ela vai falar para a gente sobre o Unified Forecast System, né? Quais são as perspectivas, o que que eles estão trabalhando. E eu queria agradecer muito a doutora Lígia, né, por apresentar esse seminário. Ah, esqueci de falar, a Lígia, ela vai apresentar o seminário basicamente em inglês, mas as perguntas depois podem ser feitas em português, ok? Lígia, agora é com você. Ok, obrigada, Rose. Então, eu vou aqui compartilhar a minha tela. Vamos ver se tudo vai dar certo. Ok, você tá vendo aí o modo de apresentação? Sim, estamos. Tá, ok. Eu preciso tirar isso aqui. E vamos ver. Ok. Bom, então, como a Rose falou, meu nome é Lígia Bernadet, eu trabalho na NOAA, na cidade de Boulder, em Colorado, nos Estados Unidos. Eu me formei aí no IAG, em meteorologia, depois também fiz mestrado no IAG, em ciências atmosféricas, e depois fiz doutorado aqui nos Estados Unidos, na Colorado State University, em Fort Collins, Colorado. Há bastante tempo tenho trabalhado num laboratório da NOAA, chamado Global Systems Laboratory. Já teve outros nomes antes, mas era basicamente esse laboratório. E hoje o meu cargo lá é vice-chefe de uma divisão chamada Earth Prediction Advancement. Então, é desse ponto de vista que eu vou dar esse seminário. E como a Rose falou, eu vou apresentar o seminário em inglês, porque já estando fora do Brasil há mais de 25 anos, realmente é difícil falar todo o seminário em português com o jargão e os termos técnicos sendo em inglês, e também os slides, que já, né, são reaproveitados de outras apresentações, são em inglês. Mas podem ficar à vontade para fazer as perguntas e comentários em português. Bom, então, that said, let's go ahead. So, the outline for today, the first thing we're going to talk about is what are NOAA operational forecast responsibilities, the motivation for putting in place this Unified Forecast System, or the UFS. What is, after all, the UFS? Then we'll dive into UFS infrastructure, and I'm gonna explain what that is, what I mean by that. The UFS applications or apps, some forecast results and examples, and then how you or anybody, students, professionals, can get engaged with the UFS, and then we will wrap up. So NOAA has a broad mission and is responsible for running a very large number of models to generate guidance, numerical guidance on scales ranging from minutes to months. So we are responsible for subseasonal to seasonal predictions. We have models running out to 9 months into the future to provide guidance. We work on monthly and subseasonal scales. We have forecasts for weeks ahead, days, hours, and even now casting or analysis. So if you compare what we do against a center such as the European ECMWF, it's quite different scope and a much broader number of things that we need to take care of. And in order to do that, we have a very complex operational production suite in terms of numerical weather prediction. So this diagram here is a little bit old. It is from 2017, it's in our paper in BAMS, but it basically described the status of the production suite back then. So to start with, we have the Climate Forecast System, or CFS, that makes the forecast out to 9 months into the system. Then we have global models, mostly for weather.
So the GFS that everybody is familiar with back in 2017 was a spectral model. We have the Global Ensemble Forecast System, or GAFS, which, you know, as the name says, an ensemble. We have the North American Ensemble, which combines the GAFS with ensembles coming from other centers, such as the Canadian Global Model. Then moving on to regional scale models or limited area models, we have several models for hurricane or tropical cyclone applications. Here it says the GFDL model and the HWARF, Hurricane WARF. Well, GFDL has now been superseded by HMON, but the point still stands that we have two models just for hurricane prediction. Then thinking about high resolution weather over the contiguous United States or domains such as Alaska and Hawaii, things like that. There are several regional models such as the NAM, North American Mesoscale Models, now the high resolution windows, the rapid refresh, and the high resolution rapid refresh. In addition to that, we have limited area ensembles. That's the SHREF, Short Range Ensemble Forecast System. And then we have models that are not focused on the atmosphere. For example, a model to predict the land state, the LDAS, other models for land, and models for waves, for the ocean, for coastal inundation, ecosystem, that, like that, and models for air quality and chemistry. And finally, a model for space weather. So the issue here is, I mean, NOAA does have to generate products for a variety of applications. Like I said in the previous slide, that's our mission. But we have a problem here that the suite has grown over time to be overly diverse. These models here use a number of dynamical cores, use a number of physical parameterizations, physical schemes, physical suites. And there's a big diversity in libraries to build the systems, in workflows, and also in how the code itself is housed and how code management and development is done. So it is too complex and too costly to maintain. So because of this, there was this motivation for starting this new unified forecast system, which is, so some keywords here, it is unified, but it is also modular, right? So it's created of small parts that can be put together to create different types of forecast systems. But it is unified because it uses a common infrastructure, okay, to create these applications. And the focus, again, is on the user's needs. So if we have a certain product we're supposed to generate, let's start from that perspective and see which forecast we need upstream to generate this product. And the idea here is to produce state-of-the-art forecasts, to streamline the forecast production suite, so that diagram I showed before, to facilitate transition of new research to operations. And a big word here is community. So we would also like to include the entire community in the development of innovations and overall reduce the costs of this production suite. So that was the motivation, but after all, what is the UFS? So it is a community-based, coupled, comprehensive Earth system model. And by coupled and comprehensive, what I mean is that it has prediction components for the atmosphere, the land, the ocean, sea ice, ocean waves, the coastal zone, the ionosphere, and for air quality components, which are all assembled together through a mediator or a coupler. The UFS is designed to support the needs of the research community. So that's very important. It's not just for operations, but it is also the source system for NOAA's operational and WP applications. It is configurable in applications that span local to global domains and predictive scales from sub-hourly to seasonal. And overall, we call this a paradigm shift, something that's going to allow us to simplify this operational prediction suite, accelerate the use of research, and produce more accurate forecasts.
So, as I said before, what makes the UniFS, the UFS unified is the infrastructure. It's based on an architecture that has common elements for the different applications. That those elements are then modular to be put together, and everything is community-based. So some examples of what I mean by infrastructure are listed here, and the upcoming slides will go into more detail, so don't be worried if you don't know these acronyms. So we have the ESMF, which drives the system, takes care of asynchronous I/O, does the coupler, the data models, JEDI for data simulation, FV3, which is the atmospheric dynamical core, the UPP post-processor, MET+ for forecast verification, and the CCPP for atmospheric physics. So I'll go through this on about one slide each coming up, except when I get to the physics, I will spend a few more slides because that's one of the areas that I'm responsible for. So I have more interest and more information, so spend more time on that. So starting with the ESMF, that stands for the Earth System Modeling Framework. The ESMF is used in the UFS in a variety of ways. So first thing is used as the driver. It's responsible for the run sequence of components in the UFS applications, such as, okay, now call the atmosphere, now call the ocean, now do the exchange grid between the two, things like that. It is responsible for asynchronous I/O. So it is responsible for allowing the model to keep integrating forward at the same time that I/O to disk is happening to maximize performance. It is responsible for the coupling infrastructure. So what we see in this figure here on the right, you have the ocean, the atmosphere, the sea ice, and in the center of everything, you have a coupler or mediator responsible for these communications. It is responsible for the data models. And what that means is that if you think about this figure, each of these boxes, like ocean, atmosphere, can be either an active component, like a prognostic model, or just a set of canned data sets that you can use as a forcing mechanism to test the other parts of the system by turning off the feedbacks for process investigation and hierarchical testing. And the ESMF is also developed in a community setting. You know, it's used by NOAA, NCAR, NASA, the Navy, et cetera. And we have something called NUOPSI, the National Unified Operational Prediction Capability, which provides rules for how we use the ESMF within this group. Okay, so another big aspect of the infrastructure is the JEDI, which stands for Joint Effort for Data Simulation Integration. So this is a state-of-the-art DA software, which is being developed as we speak. It's a very big investment. Here at the bottom, we see development is led by JCSDA, the Joint Center for Satellite Data Simulation, but you know, it involves many organizations in the development of the JEDI. And a big thing about JEDI is that it is developed with separation of concerns or modularity. So it has different aspects of this DA system. For example, interface to the observations, the ingest of model background, the forward operators to translate models to observation space. It can use different background error covariances and has several algorithms for DA, like 3D-VAR, 4D-VAR, Ensemble, etc. It enables DA for all the components, atmosphere, ocean, etc., but it also does couple DA, meaning that if you bring in, say, observations for one domain, like the atmosphere, that can affect this initial state of another domain, such as the land or the ocean. It is model agnostic, meaning that it can be used for the UFS, but also for other modeling systems, and then fast, portable, efficient. And JEDI will be completely replacing what we have today called the GSI, the grid point statistical interpolator, as the DA system for the UFS.
Okay, so another big part of the UFS is the atmospheric dynamical core, which is FV3, which stands for the finite volume cubed sphere dynamical core. You may have heard about FV3 already. It was developed by one of the NOAA laboratories, the GFDL. It's a quite scalable, flexible, and capable of simulations, both hydrostatic and non-hydrostatic, so suitable for higher resolutions. The grids can be configured in a variety of ways, global, stretched, so it is global, but with higher resolution over a certain area of the globe, like South America or whatever you need it. It can be running limited area or regional mode, and it can have nested domains. You know, FV3 was developed with a discretization guided by physical principles in which computational efficiency is crucial. So it's a fairly fast dynamical core. Another aspect of the UFS infrastructure is the Unified Post-Processor, or UPP. That's the post-processor that interpolates the model output produced by FV3. And puts that data into standard pressure levels, because us meteorologists like to see things in isobaric levels, computes diagnostic variables, and output the data in grid 2 for international and national distribution. Yet another aspect of the infrastructure is the Enhanced Model Evaluation Tools, or MET Plus. So this is the forecast verification system. It was developed by NCAR and the Developmental Testbed Center. I'll talk more later about the DTC. MET Plus has a variety of parts. So there are statistical tools to do the forecast verification, but also a database where you can store its output. Visualization system, so you can, you know, make plots of things. Has the MET Express, which is a more simplified and easy to use but less powerful visualization system, and it comes with a set of Python wrappers to run the system. So here is just some illustration plots. I know this is a small, not very easy to see, but anyway, so here on the lower left, we have a plot of a frequency bias of 6-hour accumulated precipitation over a period of time here, which, you know, about a year. And then in the y-axis, we have frequency bias. In the x-axis, we have thresholds of precipitation in millimeters, so from light rain all the way to heavy rain. And we can see the bias for different model configurations. So this was used in a model intercomparison study in which each model is represented by a different color. And the line solid versus dotted dashed represent forecast lead time. So we see verification from, you know, early on in the forecast, like a few hours into the forecast, all the way to a few days into the forecast with confidence intervals. So it is a nice type of output that MET Plus can provide. You can also provide, and this here is average over the contiguous United States, but it can also provide information, you know, with a spatial distribution, like seen in this case here, of bias of dew point temperature over the contiguous United States. And one thing that we have been using a lot is what's called the scorecard. This is used for decision-making of innovations that are gonna be going or not into operations. And many aspects of the modeling system are evaluated and compared between two configurations. And here we have on the x-axis, northern hemisphere, southern hemisphere, and the tropics for different forecast lead times for the various columns. And the lines are RMSE or bias for temperature, moisture, or winds for a number of vertical levels in the atmosphere. And then the little boxes with red or green means like a go, no go, right? So green means this new configuration is better than the previous one for this lead time and this metric and this variable, versus the red means, you know, the new system is worse. So in this
case here, we see more red than green, meaning, you know, this configuration was not so successful in passing the test. And the kind of arrow or full, you know, whether it's full green or little arrow means the amount of statistical confidence in the result. So it is a pretty powerful verification system, which is critical, you know, to have in the modeling system. Okay, so then next topic here about infrastructure is the CCPP, or the Common Community Physics Package. So the CCPP has two primary components. The first one is the CCPP Physics, which is a library of physical parameterizations. And we can see here in this diagram, it's represented in this gray box at the bottom. So library of a bunch of different physics of different types, like surface layer, boundary layer, convection, microphysics, radiation, and even chemical mechanisms. And then another part of the CCPP is the framework, which is the software infrastructure that connects this library to a host model. Okay, so the way this works, the host model here is represented in this diagram above, and both the physics and the host model have these tables about the variables that it can provide, and the physics has tables about variables that it needs. And there is metadata, such as standard names and units, about these variables that are both needed and provided. And the CCPP framework writes caps, auto-generates caps to translate variables between the physics and the host model. So we had a few guiding principles when we were developing the CCPP. The first one was we wanted it to be consolidated. So have a single library of operation developmental parameterization suite. So if you think back on that diagram I presented at the beginning of that very complex production suite with a bunch of models, it is fine for different models to use different physics suites, physics schemes. But if we can have all this physics in a single library with a single API, you know, that makes it much easier to maintain and develop. We want this code to be, you know, well supported, developed openly, and have these clear interfaces. So if anyone wants to use this physics to plug in their model, it is very clear how to do this plugin. And these clear interfaces favor interoperability. So the CCPP is usable not only with the UFS, but with other dynamical core and hosts, which allows us to collaborate with other communities. So some of the capabilities that come along with developing in this way is runtime choice of the physics suite. So when you compile the UFS or any model using CCPP, you provide a list of, you can provide a list of suite physical suites in the suite definition files. And then at runtime, you can just choose one of them to execute during that run. The CCPP allows user-defined order of parameterization. So if you're interested in experimenting with, hey, what would happen if I ran my convection before my microphysics or vice versa, what impacts that has, that would be straightforward to do. Subcycling, so you can run certain parameterizations at higher frequency than others. And grouping, you can execute the physics with other computations in between. So you can do some of your physics, go call your die core, call more physics, then go do the coupling to other model components such as the ocean, do more physics. So it offers a lot of flexibility in grouping. We also offer the automatic unit conversion. So in this example here, say if a die core has a variable, in this case here, effective radii of ice hydrometeors in a certain unit, for example, micrometers, but your physics, in this case, the Thomson microphysics, wants to have this variable in meters. The developer does not have to be doing any kind of conversion. The CCPP framework understands that, you know, micrometers is easily translatable to meters and does that for you. So there's a lot of automatic things happening in the code that is auto-generated by the framework.
We today have many parameterizations in the CCPP of the different types of parameterization. So we have different microphysics as listed here. For example, the Zhao Car microphysics that was operational in the GFS up until a couple implementations ago, the GFDL microphysics, Morrison-Gettleman 2 and 3 microphysics, Thompson, Ferrier Legal. So just to, for you to have an idea that this library can have multiple schemes in each of the categories. And those schemes were implemented or made CCPP compliant by different organizations, which is just a demonstration of the breadth of community outreach that this library has now. All this parameterization in the CCPP, of course, when you're running the model, need to run as a suite, right? So these columns here represent suites that are publicly supported today. So a suite will have, of course, only one microphysics scheme and only one PBL scheme and, you know, so on and so forth. There are many more suites that we use, but these are the ones that are publicly, officially supported. And a suite is always supported in conjunction with a host model. So it's not supported like just by itself. And we're going to see a few of these acronyms later. But point here in the CCPP version 4 or version 4.5 public releases, each of these suites is available for these specific hosts. And we're going to go into these acronyms later. CCPP is today being used by a number of models. So in addition to the UFS that's being used for NOAA operations and for community research, CCPP is being implemented in the CAM, the atmospheric model that's used as part of CESM, the climate model hosted by NCAR, and as part of MPAS, the weather model also fostered by NCAR, but also it's being used in the Neptune, which is the new generation model under development by the Navy Research Laboratory in the United States, and also in the single column model, which is developed by the has been assembled by the Developmental Testbed Center. So many models can use CCPP, and people can contribute their physical parameterizations to the CCPP. Another important thing here is the concept of a hierarchical model development. So we've been talking about, there's complex forecast models like UFS that are used for operations. But of course, these complex systems are composed of many simple processes that are in the physical parameterizations or, sub-processes within each of the physical parameterizations. And when you're doing forecast verification or trying to improve models, if you just look at the biases and errors of this complex system, it can be very difficult to trace back, where is the origin of the errors, right? So to deal with that, it's necessary to test the system hierarchically. And here's one possibility of how to organize a hierarchy in which, instead of using just a fully coupled model, you use simplified configurations to do the testing. And we have found that using a single column model for the physics diagnostics has been very important to improve physics. So when we distribute the CCPP publicly, it comes along with a single column model in which we have canned data sets that contain an initial state, say temperature, moisture, winds, that comes from observations, idealized setups, or a model. And then this initial state or these forcings are applied to the single column model to do process studies. So we found this to be, very simple and cheap way to test the physics. It's very easy to interpret because there is no three-dimensional feedbacks, and very approachable because it's very easy to run, even in a laptop. You can look through the code with more ease. Of course, this is not necessary to learn everything about a forecast three-dimensional model. It's not sufficient. It is necessary, but it is not sufficient. And it is
you know, sensitive to the forcing, of course, that any results or any science you do is only as good as the forcing that you apply. Today, we support several observation data sets originating from field observational field campaigns to be used with the single column model. And those are listed here. And we try to cover a variety of weather regimes ranging from maritime convection to continental convection, stratocumulus, continental and marine shallow cumulus. And going forward, a couple of things we're doing is expanding the variety of meteorological regimes, changing the input format to use this D5 format, which is being used in the international community, which will allow us to exchange these forcing data sets more easily. And in our next release, we'll also have the ability to drive the single column model from saved UFS fields in addition to these field experiments. Okay, so now switching gears, I think we are done talking about UFS infrastructure and switching gears here to UFS applications. So what we mean by applications is the different ways of assembling these pieces of infrastructure to create forecast systems, whether these forecast systems are for production and operations or they are for research. But in one way or another, we have to assemble these pieces. And the UFS today, we have grouped things onto seven different applications. So one of them is medium range weather, which predicts the atmospherics, focus on atmospheric behavior out to about 2 weeks. We have the subseasonal to seasonal, which predicts atmospheric and ocean behavior from about 2 weeks out to about 1 year. We have a hurricane application that's focused on hurricane track intensity and other related effects like coastal inundation out to about 1 week. We have the short range weather application, which predicts atmospheric behavior from less than an hour out to a few days. The space weather application that looks at upper atmosphere geophysical activity and solar behavior out to about a month. Coastal application for storm surge out to about a week. And air quality, which predicts aerosol and atmospheric composition out to several days. So I'm not going to talk in detail about all of these applications, but I'll give here some highlights about some of them. Okay. But before I talk about those highlights, I have this slide here, which talks about the transition of the current model. So thinking back about that, the diagram I presented at the beginning with the various models to start to really using these UFS applications. So here in the y-axis, we have time, right, going from the current times all the way to 2025. And the lines correspond to those various models that we saw on that, you know, previous slide. And the idea is that as time goes on and these UFS operational implementations start to happen, we will end up here at the end with a much smaller number of systems, right? We'll have consolidated, say, if we look here at these orange lines, which is two hurricane models, HWARF and HMON, at the end, we're going to have one UFS-based hurricane application. So, you know, this is going to be rolled out incrementally as the operational implementations come in over the years. Okay. So, in terms of that medium-range weather application, we have operational implementation already in place. That is the GFS version 16, which went operational last March. It runs with a resolution of 13 kilometers, 127 levels, top at 80 kilometers, uses the FE3 die core. It is one-way coupling with wave watch for waves, meaning the atmosphere forces the waves. Of course, has a data simulation system, which uses a local ensemble common filter and this 4D incremental analysis updates.
of course, the representation of ocean and the land. And this plot here is the 5-day anomaly correlation for each day for a period of 1 month of time from February to March 2021, so just before the model is implemented. And Louis Uccellini, the director of the National Weather Service, he looks at this 5-day anomaly correlation every day. So this is like one of the most important metrics. And anomaly correlation, the higher the better, one would be perfect. And we see here in black, that is the operational GFS, and in purple is the GFS version 16, the one that was, going to be, this was just before the operational implementation, so that the new GFS was running parallel to the operational. And the purple curve of this GFS version 16 is, most of the time above the black curve, indicating that this new system had some advantages compared to the previous one, but also shows that, both the operation GFS and this new GFS 16 are below curves for other centers, such as in red, the ECMWF, in green, the Canadian Meteorological Center, and in orange, the UK Met Office. So there is still some catch up to do here in terms of the UFS. Another important system that already uses the UFS, because it uses the FE3 dynamical core, is GEFS, the Global Ensemble. Version 12 was implemented operationally in September 2020 with 30 members plus one control, running with 25 kilometers at 64 levels, doing prediction 4 times a day to 16 days, but one of those actually goes out to 35 days. So uses a variety of ways of creating dispersion in the ensemble, both focusing on different initial conditions created by this 80-member ENKF running at a little bit lower resolution, 75 kilometers, and also uses this uncertainty in the model itself, not just the initial conditions, using SPPT, SHUM, and SCAB as various ways to perturb the forecasts. And another important thing about these GAFs is that there was a reforecast with this model code done for the past 30 years, which generates a data set from which the outputs of the GAFs can be calibrated and post-processed. Okay, so one of the members of the GAFs predicts aerosols, and this was a huge new improvement for the GAFs. So the aerosol member predicts smoke, soot, organic carbon, sulfates, and large and small particles of dust and sea salt. All these elements are transported, of course, advected and moved around by the FE3 dynamical core, but also the boundary layer and convective schemes can transport these tracers. And then wet scavenging or removal by rain is provided by the convective scheme. So emissions of anthropogenic elements, as well as, say, marine salts, are included in the systems. It uses the same GFS analysis to initialize for the meteorology, but these aerosols are continuously cycled into the system. It includes a smoke plume rise with a one-dimensional cloud model that takes into account shear to figure out where the smoke plume is going to dump. And the height of the plume rise is determined by the fire radiation power. And the volcanic ash is also included here. Okay, so now switching gears to a new application that's very, very, very exciting. That's the Rapid Refresh Forecast System, or RRFS. This is planned for operational implementation only in 2024, and it will replace models today like the NAM, the RAP, the HER, if you are familiar with those. It is based on the FE3 limited area configuration, so it's regional. It will be convective allowing with a grid spacing of approximately 3 kilometers. It will have about 10 members for ensemble forecasting, but more members, 30 to 40, for data simulation, possibly at a lower resolution.
It will be rapidly updating, meaning DA is conducted every hour and a new forecast is launched every hour. And this already exists in different experimental configurations. One of them is this area here outlined in white in this diagram, which will then supersede current models, which are outlined in this other colors in this plot. And this is all being tested extensively. For example, right now, we have the hazardous weather testbed experiment going on for 2021. These images are from this same testbed experiment back from 2020. This hazardous weather testbed focuses on severe weather over the continental United States, things like severe storms, tornadic storms, derechos, things of that nature. And a lot of scrutiny is being done off the FE3 dynamical core and its ability to represent the different modes of convection. The current models are based on other dicores, and there is still some questions or some fine-tuning to do on the FE3 core regarding the representation of these high-resolution flows. Okay, now switching gear here to the last topic of this the seminar is how to get engaged, right? So as I said before, the UFS is not just for operational production, it is for community research and engagement. So how can that be done? So we've had a few releases of the UFS so far. Two releases of the global medium range weather application. So those happened in March and October of last year. And one release of the short range weather application, which is the local limited area regional configuration that happened last March. And for each of those configurations, if you got the public release, this is what you would find there, the UFS weather model, a pre-processing software that prepares the data to go into the model from pre-existing grids, so pre-existing analysis and forecasts of the GFS, and then a post-processing capability to generate some products. All this comes with a workflow that allows running the model in a pretty flexible number of computational platforms, such as high-performance computing, but also even in the Mac laptops. All the libraries needed to build the system, which we call them the NSEP libraries and the external libraries, are provided with the distribution. So it is relatively easy to get it all going, say in your own laptop, are available with the download and the build system, of course, CMake-based build system to build it. So this links here, I hope the slides are made available later. So later you can see how you can get the code. There are user guide and documentation for the various parts of the system. There was a training on the medium range weather application last year, and all slides and presentations are recorded. There is a training coming up in September for the regional configuration, and registration will be opening soon. If you're interested, register early because it will likely fill up. There was a users workshop with scientific talks in the summer of 2020, and that's also recorded and available. We have seminars every couple weeks or so. We have a forum where people can ask questions and answer questions from others. We have something called the graduate student test, which is very important. And it's not only for graduate students, anybody can take, whether you are an undergraduate student or a professor. It is a test in which you download the code, you run the code, build the code, and run the code following a set of instructions. And then you provide feedback to us in terms of how easy it was for you to do it, and what we can improve in the documentation and in the instructions. So this is really important mechanism for us to get feedback and to see if you can accomplish running the primary test as well as some of the alternate tests in a reasonable amount of time.
And we also have a set of case studies with in which like canned data sets are provided to you. So if you so you can execute some case. Okay, there's another slide about that. In terms of the CCPP that I talked about before, that is also distributed separately. So we have our own CCPP website where you can go and get the library of physics and get the single column model and information about how to use it. This is a very easy entry point for the UFS because it's very light to run. We have an online tutorial for that and several instructional videos. Okay. These are the case studies that I was just talking about. We created these case studies because they exemplify problems of the global forecast system that we want people like you to help us tackle. So these case studies are an easy way to run the system, see you know, these problems of the GFS, and you then have the opportunity to tweak the system, to experiment with any of your ideas, of your development, of what can possibly be done to improve some of these biases. So they are a demonstration system as well as entry point for researchers to demonstrate new capabilities that they would like to put forth for a consideration to be included in future releases or operational implementations. I mentioned before the Developmental Testbed Center. This is an organization that I am part of, in which we do community software support. So we have been providing this support, the short range and the medium range application, as well as HAFS, which is the hurricane application. We do testing and evaluation of innovations coming from students, coming from the community. And we organize workshops and several ways for the operational and research communities to interact with each other. One of the things we do is we have a visitor program. Of course, this is now all virtual due to the pandemic, but at any rate, we have this visitor program that in which people can apply to come work with us if they have new forecasting or verification techniques that they are interested to doing further development on or interested in having them see considered for operations. Our primary focus is on model physics, but we span a variety of areas. We can fund principal investigators for up to 2 months of salary, and we can fund graduate students up to 1 year. We're accepting applications right now. We have money, so if you're interested, please check this out and apply to work with us. Another thing I think it's worth mentioning, there is a big new center being stood up called EPIC, or Earth Prediction Innovation Center. And the vision for this is what we want is to enable the most accurate and reliable operational NWP model in the world. The mission of this particular center is to facilitate community research and engagement. So this center will be it's being stood up right now. It's a mandate from the United States Congress, and it will take over much of the software management and community support for the UFS, with a big emphasis on cloud-based technology. So this brings us to the end here. So as a wrap-up, the UFS is a new modeling system. It's intended to support research, but also it's where NOAA will draw its operational model from. It has already been deployed for a variety of applications. It's a community model, freely available. Anybody can get it. And we have a supporting grant for those that want to engage. And if you would like to participate in the graduate student test and provide feedback to us, that would be of great interest. So thank you very much, and I'll be glad to take questions. Obrigado, Lídia. Bem interessante. Eu vou abrir para as perguntas, depois eu vou fazer a minha. Então, gente, eu estou aberta. Espera aí. Quem pode fazer pergunta diretamente, né, abrindo o microfone, pode fazer em português, como eu disse, né? Ou se quiser, escreve.
e eu posso ler a pergunta. Posso fazer a pergunta? Pode, pode. Tá. Oi, Lívia. Em primeiro lugar, que bom lhe ver, né? E lembro dos tempos que você estava trabalhando com modelagem aqui no IAG, há um bom tempo atrás, é melhor nem dizer quanto tempo atrás, né? E eu ando fascinado com esses sistemas, né? E, inclusive, acho que você já deve estar sabendo que a gente está num esforço aqui agora de tentar unificar esses esforços de modelagem aqui no Brasil. Então, a gente vê esse tipo de iniciativa como algo que atende os nossos objetivos. Agora, eu, meio como um macaco velho, tá? Eu fico, às vezes, pensando em algumas coisas, as dificuldades que normalmente a gente tem para chegar nesse ponto. E, finalmente, na Lua chegou, hoje em dia. Pra você ter uma ideia, eu me lembro, aliás, do próprio Cellini, né, nos anos 80, né, final dos anos 80, falando sobre essas coisas. Né? E, ou seja, nós estamos falando de coisas de mais de 30 anos atrás. E já existia naquela época essa preocupação em ter um sistema unificado, integrado com a comunidade, né, que é o que precisa no centro operacional. Você tem que ter essa parceria com a comunidade. O sucesso do ICMWF veio em grande parte por isso, né? Porque ele sempre, desde o início, conseguiu construir essas interfaces amigáveis e bem estruturadas. O UK Met Office, até certo ponto, também nessa linha, né? Também já desde os anos 80. Né? Eu me lembro disso claramente, quando a gente estava preparando o projeto do CPTEC, a gente usou isso como modelo, né? Mas aí, na hora de implementar, começam a surgir um monte de problemas. E eu acompanhei esse problema no ANSEP, né, durante esses anos, as dificuldades que ocorreram no sentido de conciliar interesses, etc., e finalmente chegar a um produto como esse que existe agora. Eu gostaria, você como entrou nisso mais recentemente, eu gostaria muito de ouvir a sua opinião de por que, que demorou tanto para chegar nesse ponto, que essa sua opinião pode nos ser útil também aqui para tomar os devidos cuidados para que a mesma coisa não aconteça na nossa iniciativa aqui no Brasil. Eu tenho, depois até conversar sobre por que as coisas não funcionaram aqui, mas eu queria ouvir a sua opinião com relação à visão de quem está aí dentro da NOA, né? E por que esse negócio demorou tanto tempo para chegar nesse ponto? É complicado mesmo, né, Pedro? E já houve várias iniciativas aqui que deram certo até certo ponto, mas não tanto. Por exemplo, WRF, né? WRF. WRF, já como o nome diz, Research and Forecasting, né? Então, era para ter sido isso. Só que, no fim, acabou o WRF tendo dois Dynamical Cores, né? O ARW e o NMM. Então, ficou um modelo, mas embaixo, se você levanta a tampa, na verdade, tem duas coisas lá dentro. Então, realmente, há bastante desafio. Os desafios são de duas naturezas, né? Eu diria social, político, né? Ser humano, as dificuldades dos seres humanos em se entenderem, e técnico, né? Com a parte social, eu diria, sendo a mais difícil, né? Acho que a parte técnica a gente resolve. Então, como resolver essa parte social? Como é que fazer as várias organizações terem uma missão comum? Então, eu acho que isso aqui que eu apresentei não é perfeito, né? Lógico que eu não vou ficar aqui lavando a roupa suja, mas também existem desafios por baixo do pano, claro. Mas para conseguir isso, eu acho que precisa envolver as várias organizações cedo, né? No processo de planejamento e no processo de decisão. Não pode ser uma organização como o Serviço Meteorológico Operacional, bolar um plano e falar, agora vocês desenvolvam aí nesse sistema aí, né?
porque muitas vezes aquele sistema não vai ser adequado à pesquisa. Se ele não tem as configurações necessárias, a flexibilidade para um sistema de pesquisa, ninguém vai adotar isso. Então, os requerimentos para o sistema acho que têm que ser decididos muito, muito cedo, num tipo de conselho, né? No tipo de, por exemplo, com o UFS, a gente tem um negócio chamado Steering Committee, né? Que é composto de pessoas do sistema operacional e acadêmico, que dá algumas das direções para o sistema. E, afora isso, tem a questão de como é que a coisa é financiada, né? Então, se a comunidade acadêmica tem modo de financiamento, né, para trabalhar nesse sistema operacional, isso já ajuda muito, né? Porque é isso que é importante, não é só falar, você tem que, seria ótimo se você desenvolvesse nesse modelo aqui, em vez de usar aquele modelo lá. Ah, mas se você não tiver um sistema de financiamento para isso, não funciona. Então, ligar o financiamento a um sistema também de test bed, né, de testes. Então, se você tem o pesquisador sendo financiado e dado suporte, documentação e tudo isso, e se o pesquisador também tem facilidade para passar no sistema de testes e se o sistema operacional está olhando, né, está vendo aqueles resultados, os testes são conduzidos já usando o sistema operacional de verificação e visualização de resultados, né, então todo mundo está ali fazendo aquela mesma, falando a mesma linguagem. Então, testbed, acho que é um conceito super importante para juntar essas comunidades. Legal. Mais perguntas, pessoal? Aproveitem. Não? Comentários, sugestões? Deixa eu olhar aqui. Não? Espera aí. Ah, tem só um comentário. Tem um comentário, tem uma pergunta lá no YouTube. Tem uma da Amanda. Hã? Tem uma pergunta da Amanda aí. A Amanda está no YouTube. Ela escreveu: obrigada pelo seminário, muito legal a apresentação e conhecer mais sobre o UFS. Estou super interessada na oportunidade que a senhora mencionou para PI. Trabalho com sistemas convectivos de média escala, mas nunca usei o UFS. Recém terminei o doutorado. Posso aplicar como PI? Ela terminou o doutorado e trabalha com média escala, convecção, sistemas convectivos de média escala, só que ela terminou o doutorado recentemente. Ela quer saber se ela pode aplicar como PI. Ela pode aplicar como PI. Sim, se ela não é estudante, então o único outro jeito é aplicar como PI. Então, como o PI, você tem que desenvolver um plano, né, de trabalho, uma proposta, e essa proposta tem que ser de interesse, bom, disso que mais ou menos que a gente discutiu nesse seminário, né? Você como uma pesquisadora, uma pessoa vindo da área acadêmica, que vai fornecer algum tipo de benefício para o UFS, né? Então, esse tipo de benefício pode ser de várias maneiras, tanto, por exemplo, transferência de código, se você quer trabalhar numa parametrização ou numa coisa assim, e fornecer um novo código para ser testado, mas também pode ser mais num âmbito mais de ideias ou de conceitos, né? Mais de pesquisa básica, e também pode ser, por exemplo, novas técnicas de verificação, de conduzir diagnósticos para que a gente até possa saber quais são as deficiências do sistema. Pode ser, por exemplo, assim, verificação em alguma região específica do globo ou tem que ser sempre focada nos Estados Unidos? Olha, esse programa, ele é financiado pela National Science Foundation, né? E ele visa
aumentar as capacidades aí do sistema operacional americano, né? Então, eu diria que coisas que são ou globais, né, ou voltadas mais para as áreas de interesse dos Estados Unidos, seriam mais relevantes, né? Se for um programa, assim, vamos supor, sobre a Amazônia, vamos dizer, né, uma verificação, uma coisa sobre a Amazônia, a gente teria que fazer alguma ligação, né, em como, assim, como é que isso tem a ver com o sistema global, ou como é que impacta regiões de alto interesse americano. Então, acho que pode ser uma coisa, vamos supor, sobre a área tropical, contanto que haja uma justificação, né? Beleza. Deixa eu ver, tem acho que alguns comentários aqui. A Júlia escreveu, Lígia, parabéns pelo trabalho, lembrando aqui do início dos anos 90, quando você me ensinou o RAMS. E a Amanda também agradeceu a sua resposta. O Lígia, eu fiquei um pouco confusa. Eu entendi, né? A ideia é um sistema unificado. Mas, por exemplo, quando você falou do application, eu até anotei aqui. Aí você colocou várias applications lá, né? Por exemplo, weather forecasting, aí, sei lá, como chama? Previsão lá, espacial, tudo. A ideia, tipo assim, para cada aplicação dessa, você vai reconfigurar o código, assim, você só tem um código dinâmico, ou é um código só que você aplica para tudo isso? Essa é a minha pergunta. Então, o código é modular, né? Ele é composto de vários códigos, certo? Então, por exemplo, tem o UFS Weather Model, né? Tem o modelo de oceano, que já tem vários, por exemplo, o MOM-6 e o HICOM. Tem o modelo de ondas, Wave Watch, tem o modelo. Tem várias partes, né? E dependendo da aplicação que você quer fazer, você vai usar uma ou mais de uma ou várias dessas partes, né? Então, você vai configurar o sistema de diferentes maneiras, e também você pode configurar global ou regional, etc., né? Tá. Só que eu a Mas palavra assim, do ponto de vista operacional, você vai fazer uma configuração para weather, para previsão de tempo de médio prazo, outra para sub-seasonal, to-seasonal. Essa é a minha pergunta. Acho que agora. isso. Então, são diferentes maneiras de configurar o código para atender às necessidades de geração de produtos para usuários. Mas Tá? o Então, núcleo tudo dinâmico é o começa mesmo, né, Deixa? aqui. Mas o núcleo dinâmico é mantido, né? Oi? O Dynamical Core da atmosfera Tem que ser é o mantido. mesmo, né? É o mesmo. Só tem um. Acho que poderia se pensar no futuro em que tem mais do que um, talvez não operacional, né? Mas que vamos supor, se a gente estivesse desenvolvendo o próximo Dynamical Core de nova geração, ou se a gente quisesse fazer experimentos com outro Dynamical Core, poderíamos trazer mais de um, né? Como temos várias físicas, várias parametrizações, várias suítes. Então, não é unificação, não significa que só tem um, né? Mas significa que só tem uma maneira de conectar. Então, Ah, tudo tem que se adaptar a essas APIs. alguém levantou a mão aí. a Rosana. Rosana, você quer falar ou você quer escrever? Se quiser falar, é só abrir o microfone. Fala, Rosana, daí a gente ouve sua voz. A Márcia também levantou a mão. Rosana, você está me ouvindo? Deixa, ela vai escrever a pergunta. Bom, Rose, então deixa eu te falar mais uma coisa. Você estava perguntando de configuração, né? Assim, tem todo esse negócio, tem que configurar de algum jeito. Como uma palavra de. Assim, eu queria dizer que o sistema não é tão configurável, talvez, quanto a gente gostaria que fosse, né? Nesse momento.
Não é como um modelo WRF, por exemplo, que você pode praticamente botar qualquer grade, combinar qualquer coisa com qualquer coisa, né? Então, tem certas configurações e tem uma quantidade limitada de configurações que a gente garante que funciona. Agora dá para vocês me ouvirem? Dá. Agora dá. Ok. É Rosana? muito legal. Tá me ouvindo agora? Tô. Ok. É super legal estar com vocês aqui essa tarde. Obrigada, Lígia, pela explicação do UFS, super interessante. Eu não tinha nenhuma ideia do que era. Eu só queria perguntar por que que. Para mim, o UFS parece mais ou menos com um WRF, só que com mais capabilities e mais e global. Mas você disse que o WRF não foi bem sucedido nesse esforço em tentar foster pesquisa e o lado operacional, e eu queria só te perguntar por quê. É, bom, isso aqui, esse modelo, eu diria que você falou assim, se isso é mais ou menos parecido com o WRF, eu diria que isso é bem maior, né? O escopo é bem maior. Seria mais parecido com o CESM, né? Que é o Climate Model do NCAR, no sentido que tem modelo de oceano, de gelo, de representação de qualidade do ar, composição do ar, ondas, etc., né? Então, é mais por aí do que para um WRF, que é um modelo atmosférico, né? Mas, quanto à sua outra pergunta, não é que o WRF não tenha tido sucesso, né? O WRF teve muito sucesso como um modelo para pesquisa, né? Tem milhões de publicações e muitas coisas foram aprendidas cientificamente usando o WRF. Onde eu acho que foi menos bem sucedido foi em conectar research and operations, né? Em fazer com que todo mundo usasse um mesmo. E como eu falei, um dos problemas foi nesse negócio do Dynamical Core. Ó, quando eu saí de Brasília, onde eu trabalhava no INEMET, e eu voltei para Boulder e voltei a trabalhar lá na NOAA. O meu primeiro trabalho foi contratada para testar o WRF para implementação no NSEP pela primeira vez. Isso foi em 2003, 2004. Não existia ainda o WRF, né, operacional. Então, a gente testou o ARW e o outro Dynamical Core, que era o NMM, né? E era para fazer uma seleção, né? Tinha que ser selecionado qual que ia ser utilizado. Só que nós não conseguimos fazer isso devido a essa parte mais assim social, né, e política e programática da coisa, em que ficou assim, ah, esse tem certas vantagens, esse tem outras vantagens, mas eu quero que seja o meu, mas eu quero que seja o meu. Então, os dois foram implementados, né? Os dois Dynamical Cores passaram a ser operacionais no NSEP. E são até hoje, né, em diferentes modelos. Então, não houve um consenso, não foi possível ter um acordo. E às vezes eu acho que é porque essas regras do jogo, né, ou como é que vai ser esse processo seletivo, não tem o buy-in, né, dos participantes desde o começo, assim, em definir quais são as suas regras, quais são os seus critérios. Porque sem isso, aí depois aceitar os resultados de um processo seletivo fica muito difícil. Bom, tem a Márcia. Márcia, você faz a pergunta aí? Sim, oi Lígia, muito obrigada pela apresentação, bem interessante e muito legal saber dessa história de um sistema colaborativo, né? A minha pergunta é com relação ao, você comentou do aerossol vulcânico, como você liga? É a partir dos dados assimilados que você sabe que tem uma erupção vulcânica, aí você liga o mecanismo ou não sei, fiquei curiosa. Ou é para casos, estudos de casos apenas que você vai colocar o aerossol vulcânico? Para ser bem sincera, não vou poder responder essa pergunta, mas posso procurar a resposta e te dar depois, porque eu não trabalho diretamente, né, com essa parte.
Posso dar um palpite? Não, vou ter que ficar devendo. Ah, tudo bem, obrigada. Deixa eu dar um palpite nisso. Eu acho que deve ser um sistema semelhante a um que o Saulo introduziu lá no CPTEC, que era o seguinte, foi colocado em função daqueles episódios de vulcões que explodiram lá no sul do Chile, na Argentina, uhum. E acabaram tendo impacto nos aeroportos aqui no Brasil, né? É sob demanda, ou seja, ocorrendo a emissão, existem aplicativos que estimam a quantidade de aerossol que é injetado na atmosfera, e daí o modelo atmosférico faz o transporte e tem também algum processo de decaimento desses aerossóis em função da deposição, né? Legal, Pedro, obrigada. Ok, alguém tem mais alguma pergunta? Comentário, sugestão? Eu vou fazer um comentário, então. Tem uma iniciativa, não sei também se vocês conhecem, lá no NCAR, chamada CIMA, S-I-M-A, que essa sigla quer dizer System for Integrated Modeling of the Atmosphere. Então, aí a palavra atmosphere, né? Então, não é todo o Earth System, mas é só para a atmosfera. Mas é muito semelhante ao que eu estou discutindo aqui, em que eles estão tentando fazer que haja um só sistema de física, uma maneira de conectar o Dynamical Core, uma maneira de conectar os aerossóis, e o CIMA é mais ou menos essa infraestrutura, né, modularizada, e como as coisas podem ser conectadas. Então, uma pergunta que a gente recebe muito quando faz esses seminários é qual a relação entre o UFS e o CIMA, né? E o NCAR e a NOAA, eles recentemente, a questão de 2 anos, assinaram um MOA, o Memorandum of Agreement, em que iam colaborar em várias partes dessa infraestrutura. Então, tem muitos overlaps, né, entre o CIMA e o UFS. Por exemplo, os dois estão usando a CCPP para a física, e os dois estão usando esse ESMF-based coupler para o acoplamento, né? Então, bom, só queria falar isso aí, caso vocês escutem sobre esse tema e se perguntem sobre a conexão. Deixa eu fazer um comentário sobre isso. Esse é exatamente o dilema que a gente está passando hoje aqui no comitê do modelo comunitário. Porque você tem essas duas alternativas, que são as que até agora a gente viu as mais promissoras, né? Em algum momento, nesses próximos meses, a gente tem que tomar uma decisão de que para que lado que vai. Que modelo é esse comunitário? Isso nós estamos fazendo exatamente isso que a Lígia falou, de um processo de decisão. A Márcia está no comitê, tem gente do pessoal da área operacional de tecnologia no Brasil, gente das universidades, e a ideia é definir, em linhas gerais, essa questão dos requisitos para que seja exatamente o que a Lígia falou, um processo que seja desenvolvido numa parceria entre a comunidade acadêmica e o setor operacional. Tem, inclusive, a gente chamou para esse comitê o pessoal que trabalha com a parte mais numérica, né? Que aqui no Brasil tem um bocado de gente que trabalha com a parte de núcleos dinâmicos do ponto de vista mais matemático, eles estão sendo agregados a esse grupo. E essa questão da integração é uma das decisões que tem que ser tomadas, né? Então, eu estou achando muito interessante ouvir essa sua experiência. Provavelmente a gente vai voltar a conversar com você, porque a gente precisa de um inside information, né? No processo de tomada de decisão. Tem coisas que às vezes não são ditas, né? E a gente só tem uma ideia mais precisa das entranhas. A ideia absolutamente não é reinventar a roda. A gente já tentou fazer isso no passado, faltou mão de obra, tá, essencialmente, e faltou também essa questão que você apontou corretamente, que é a questão política, né? Tá certo? Ou seja, os compromissos. Né? E acho que você também apontou na direção da questão da construção, desde o início, do acordo entre as partes, né? Que é algo que eu acho que também faltou no passado, e hoje a gente está tentando consertar esse detalhe. Uhum. Vamos ver o que acontece, mas eu espero que a gente possa também contar com a sua ajuda aí para tocar umas ideias
nesse processo de tomada de decisão. É importante conversar com pessoas com a sua experiência. Sim, com certeza, a gente pode conversar mais. Ok, então. Eu estou olhando aqui, eu não vi mais perguntas. Eu vou fazer mais uma última, pequenininha, rápida. Quando você mostrou que o GFS, essa versão 16, ele já está usando o core dinâmico unificado? Sim, está usando o FV3. Ah, tá. É a primeira versão do GFS que está usando esse core dinâmico? Não, a anterior já usava. Essa é a segunda. Ah, legal. Era isso que eu não tinha entendido bem. Então, tá bom. Se ninguém... Ah, tem comentário. O Pedro está falando, está agradecendo e dizendo que eu acho que ele vai para outra reunião, isso? Infelizmente, tem que sair agora, porque é para uma nova reunião. Bom, ninguém tem mais perguntas, comentários, sugestões? Eu tenho só uma última pergunta, Rose. Então, Lígia, fazer, como é que foi, como é que o GFDL ganhou essa competição pelo Dynamical Core? Porque quando eu estava lá na NASA, tinha essa história aí de que Dynamical Core que ia ser. E era ou o da NASA ou o Finite Volume do GFDL. E como que eles ganharam? Foi um processo seletivo, né, em que vários grupos participaram. Teve duas fases. Numa primeira fase tinha, acho que mais ou menos 6 participantes, depois foi reduzido para 2, né? 2 passaram para a fase seguinte. Eu não vou lembrar todos de cabeça, mas assim, na primeira fase, bom, os que ficaram para a segunda fase foram MPAS e o FV3, né? Na primeira fase tinha também o NIM, que era um modelo do meu laboratório, tinha o Neptune, da Marinha, e eu já esqueci, na NASA não estou lembrando agora, porque a NASA, o GEOS usa o FV3, né? Se é isso que você está se referindo. Em termos do processo seletivo, foi formado aí um comitê com várias pessoas, em que eles fizeram vários critérios. Foram feitos vários testes idealizados, desde tipo baroclinic wave propagation, até tipo coisas como split supercell, né? Então, várias escalas de espaciais, e também critérios computacionais de velocidade, de, né, performance computacional e scalability, quando era usado um número grande de cores. Então, com isso, vários passaram, assim, com isso, com esses critérios, 2 passaram para a segunda fase, o FV3 e o MPAS, e aí a nova bateria de testes era mais tipo testes de previsão de tempo global mesmo, e tinha que olhar as estatísticas saindo disso. Esse processo evoluiu aí por vários meses, e no fim, o NCAR se retirou da competição e ficou apenas o FV3, ficou o que sobrou para ser escolhido. Super interessante, obrigada. Eu acho que, na verdade, a competição que eu estou falando era uma competição para ver qual que ia ser o próximo Dynamical Core do NCEP model, do modelo da NASA. Era uma coisa mais, era um problema social mais bem entre a NASA e o GFDL. Bom, se você tiver mais interesse sobre a escolha do Dynamical Core aqui do UFS, tudo isso que eu falei agora tá online, todos os testes e os resultados. Depois, se você quiser, me fala e eu te passo o endereço. Obrigada. Então, vamos encerrar o seminário, se não tem mais perguntas. Fábio, você tem pergunta? Não. Eu quero que ela fique um pouquinho mais. O Fábio quer que você fique uns 2 minutos a mais. Você e Rosana também, tá bom? Então,
Obrigada de novo pela apresentação, muito interessante. Não teria mais perguntas, mas já deu, né? 15:23. Obrigada. Júlia? Tá, pode fechar. Aqui para frente.